A caixa cinza com tarja laranja provoca certezas e dúvidas. É um QCY. Mas qual? Olhamos mais de perto para saber que é o QCY T13. Se o número 13 é menor que 16, 17, 18 e 20, então ele é pior, certo? Não. A numeração só diz quem veio depois, não quem é melhor. Dentro da caixa, a case fica presa e protegida por uma forma plástica barata e eficiente. Acompanha o cabo USB tipo C, um manual minúsculo e duas borrachinhas de tamanhos variados. A case tem beleza acima da média de preço por causa do plástico brilhante. Na cor branca, não atrai digitais. O formato retangular achatado cabe nas mãos e no bolso. Do lado, entrada USB tipo C com carregamento rápido, que fornece uma hora de música com só 5 minutos de carga sem carregamento sem fio aqui. Tudo bem para cortar os custos. Outro corte foi na luz. A informação de carga é por cores, bastando apertar o botão da case, que também serve de reset. Verde, mais de 90%. Azul, entre 50 e 90%. Vermelha, abaixo de 50%. A case fornece mais três cargas aos fones, que duram em torno de 8 horas. A case e os fones são magnéticos. O T13 adota um design comum que funciona não chama a atenção e apaga as luzes após pareado. Os conectores ficam na lateral, que, segundo os inscritos, não dão problemas como os da ponta dos fones e no fundo da case. São quatro microfones com o um recurso ENC, tecnologia de cancelamento de ruído externo, que tenta melhorar a clareza do microfone nas ligações. A qualidade dos microfones é boa para o preço em ambientes fechados, mas não muito eficiente para lugares barulhentos. E essa aqui é a qualidade de ligação do QCY T13. Acredito que seja perfeitamente possível fazer qualquer chamada e que a pessoa vai te entender também com bastante clareza, mas desde que você esteja em um ambiente fechado, ou em um ambiente que não seja tão barulhento como um restaurante, um local de multidão no meio da rua, aí eu já acho que ele não funciona muito bem. Mas para uso diário, para uso com trabalho, eu acho o microfone dele até um pouco acima da média. Basta remover da case para parear e guardar para desparear. Cada fone pode funcionar de forma independente em mono. Por não ter conexão multiponto, você não conseguirá parear com dois dispositivos diferentes simultaneamente, o que faz falta. Ele também não tem detecção de orelha, que pausa. Ou retoma músicas ao tirar e colocar os fones. Mas os comandos Touch estão aqui e já não encarecem produtos. Eles podem ser remapeados pelo app da QCY que eu vou mostrar agora. A primeira tela mostra o nível de bateria de cada fone. Caso esqueça de olhar a carga, os fones irão bipar 30 minutos antes de acabar. Pelo app, dentre as variadas opções de remapeamento dos toques, está agora disponível o controle de volume, uma antiga queixa dos consumidores. Das funções úteis, gostei do modo de dormir para desativar o touch e deixar que você pegue no sono ouvindo música sem o risco de toques acidentais. Gostei da função de bipar para encontrar os fones e mostrar onde estão no GPS, e gostei do equalizador nesse fone que responde super bem. A única coisa que eu não gostei foi da tradução incompleta do aplicativo. Menus como Sleeping Mode, Factory Reset, Clear e Update poderiam já estar em português. Não tive problemas com toques acidentais e falta de registro deles. No app, achei o modo Gamer, que nem é anunciado na caixa. Ele emite um aviso verbal como deve ser, para que você saiba em que modo o fone está. Com latência de 120 milissegundos no modo Gamer, ainda é muito para jogos competitivos, sendo ideal apenas para ver filmes e jogos casuais. Há um tempo atrás, o T13 não tinha nenhuma certificação oficial de resistência à água por motivos de custo. Agora, os sites exibem informações inconsistentes: a QCY do AliExpress promete IPX5, enquanto a QCY do Brasil considera IPX4. Alguém tem de corrigir logo isso, sendo um ou outro, já é bom o suficiente para usar em atividades físicas sem medo. O que pode causar medo é o chip GLAD6976D, opção de baixo custo que substitui bem os chips da Qualcomm de entrada e entrega os codecs SBC e AC, suficientes para a maioria. A conexão é Bluetooth 5.1 e não tive problemas mas li algumas queixas de perda de sinal em algumas pessoas. O sinal que o T13 transmite ao ouvinte é ótimo. O encaixe é muito confortável, com boa vedação sem ser sufocante ou causar fadiga, mas preso o suficiente para não cair. O que raramente cai é o talento da QCY para produzir fones de ótima qualidade no preço que desejamos. Quem deseja um som envolvente e agradável vai achar aqui. No T13, a QCY demonstra já ter encontrado o que buscamos, que já começou a ir além do que é bom. Bons demais são os drivers de 7.2 milímetros que entregam graves fortes com presença suficiente sem engolir as outras frequências. Frequentemente, as pessoas ficaram empolgadas ao ouvir pela primeira vez por causa da assinatura em V, mas o equalizador consegue mudar totalmente esse aqui e deixar mais neutro ou como você quiser, tornando o T13 um fone capaz de atender todos os gostos, o que é bem difícil de ver em produtos até mais caros. Caro ouvinte, cuidado com os ouvidos, porque ele é um fone alto o suficiente para atingir a sensibilidade de 108 decibéis. É difícil criticar a QCY porque ela consegue fazer produtos de baixo custo Tão superiores aos outros da mesma faixa de preço que é impossível não aliviar os pequenos pontos fracos pelo preço e não recomendar que vocês sempre orem antes na QCY quando tiverem busca de algum fone muito bom pelo valor. Quanto ao T13, recomendo fortemente. Considero ele a melhor representação da QCY. O básico, feito de forma sublime. Não tem nenhuma falha grave que possa impedir a compra. Pode ir fundo sem medo. Mas faça isso usando o link da descrição para ajudar o canal a trazer muitos outros fones e análises para vocês. Um grande abraço e até a próxima!